gente chata que só diz a verdade. Não são que nem tu, que se importa comigo, que me diz que tamanho não é documento, que meu pau não é pequeno, não é documento, nunca te quis igual. É a tua maneira de ver as coisas que me dá medo. Me dá tanto medo que me dá medo e me faz ficar. É como abraça o mundo na marcha certa das estações e paga as contas, foge do dentista, briga com a família, teu remédio, foco no Pilates, constelação, análise, barra de Axe, e o meu pau é médio. Dorme no sofá sem jantar, é a forma que eu escolhi pra mim